E aí pessoal, beleza? Sejam bem-vindos ao Instinct. Instinct é um jogo lançado em 2007, que se passa em 2004 e foi inspirado em eventos reais ocorridos numa região montanhosa da Coreia do Norte. Conta a história de uma unidade de elite do exército americano numa missão ultra secreta numa instalação militar coreana. O jogo foi lançado para PC, exclusivo para PC. E eu achei esse jogo aqui no meu computador, perdido aqui. Fazia muito tempo que eu não via, só joguei uma vez e resolvi aqui trazer pro canal. Eu não lembro de quase nada do jogo, mas vamos lá. Vou jogar no modo normal. Com certeza vou cometer muita noobice, mas pelo que eu lembro, o trailer só tem legenda em inglês. Eu procurei legenda em português, mas não tem, porque esse jogo simplesmente desapareceu. Бывает. Если тебе очень хорошо, скоро будет очень хреново. К черту этих баб! Свободы ей захотелось. Я не вещь, я женщина. А я что, козел что ли какой-нибудь, а? Да пропади оно все пропадом. Не надо было мне на гражданку выходить. Ну вот где этот Чернов, а? Нету Чернова. Дерьмо. Все дерьмо. И вся моя жизнь дерьмо! Похоже, мы с тобой опять влипли. Веселуха. Ага. Обхохочешься. У меня есть план. Я пробираюсь внутрь. 8 de setembro de 2004. Coreia do Norte, Yangando, província Yangando, 12 horas e 20 minutos antes da explosão. Como vocês devem ter percebido, Instinct é um jogo russo. Só joguei esse jogo uma vez. Tem muito tempo que eu não jogava. Ficou perdido aqui no meu PC e o jogo desapareceu. A gente procura o jogo para comprar de novo e não tem. Simplesmente sumiu. Com certeza vão nubar muito aqui. Não liguem para isso. J. J é o diálogo, né? Não, tem uma pistolinha. Pé de cabra. HK. Já foi. Bom, vamos descer aqui e abrir o portão para o cara passar com o caminhão. Как же эти ворота открываются, мать их? Исчезла. Должно отступить. Abrir aqui. Открываются. Белый, подкатывай. Aqui. Baixar de uma vez aqui. Morre! Morreu? Nossa, essa caia é horrível. Quer dizer, ela é boa pra matar, mas o recoil dela é muito alto. Ela sobe muito. Subindo com o caminhão aqui atrás. E agora eu fico com essa minigun. Metendo bala nos caras. Tem gente ali, ó. O cara tá vivo ainda. Bom,
Aqui eu tenho que abrir essa parte aqui pro cara passar com o caminhão de novo. Só que tá com defeito aqui. Ó, vida tem vários lugares nesse jogo. Life é o que não falta. Bom, vou ter que vir por aqui. Com certeza vai ter cara aqui querendo me matar. Pra cá não é. Só pode ser pra cá. Opa! Com certeza tem alguém ali. Nossa, treme muito. Nossa, o cara tá lá em cima. Filho da mãe. Morre aí, cara. Tá baixando aqui a pontezinha. Agora eu subo no caminhão de novo. Tá, tem um cara ali, ó. Tem que cuidar do caminhão, não posso deixar os caras destruírem o caminhão. Morre aí, trouxa. Tem um cara lá em cima. Mais um lá em cima. Outro ali. Esses caras insistem em ficar perto de galões de gasolina. Muito inteligentes. Nossa, treme demais. Quando o carinha toma dano, então aí que treme mais ainda a arma. Tem que abrir a passagem de novo. O cara ali. Bom, a vantagem é que tem life em todo lugar. Missão também. Mais um colete. Pra cá não tem nada pra apertar. Aqui não é. Pra cá. Aqui não vai. Só pode ser pra cá. Tá morrendo, cara. É, essa arma já era, né? Vou cruzar e sacar.
нахуй, карт. Ele tava no cantinho aí, né, safado. Só me esperando, né. Bom, agora eu não lembro o que, que eu tenho que fazer. É, entrar no trem. Epa, entra no trem, rapaz. A porta fechou. Não preciso de live por enquanto. Tem um botão vermelho. Botões são pra apertar, então. Bora. Começou a andar. Caramba. Nossa, não tô nem enxergando. Cadê o cara do caminhão? Tá no caminhão? Tá. Peraí, peraí. Cadê os caras? Nossa, estão no trem, né? Não lembrava dessa parte. Morreu? Não é possível, né, carinha? Você não morreu, né? Cadê esse maluco? Aqui na frente, cara. Olha aí. Isso, fiquem perto dos galões de gasolina. Vai pra perto do galão, isso mesmo. Isso. Seja inteligente. Com certeza eu vou cometer muita nubice nesse jogo, então. Não fiquem com raiva. Atira a arma. Parou. Ah, não quis atirar mais. Você também não mata ninguém, né? Não. Vou pegar alguma coisa aqui, né? Vou carregar os paranoia aqui. Quase morrendo já. Porque só eu que mato nesse jogo, né? Tem que jogar sozinho, que você não mata ninguém. E agora o caminhão fica? Bora, né? Bom, a partir daqui eu não lembro de mais nada. Да. Мы в срочном порядке направляем отряд «Альфа» на точку конфликта. Нет, Савельев и Чернов в группе обязательны, без обсуждений. Сергей Васильевич, тут к вам Чернов с Савельевым. Да, Машенька, пусть войдут. За этих я отвечаю, вы за своих отвечаете. Ну все, пока. Супруги, привет. Ну что, заскучали на гражданке? Есть тут срочное дельце, и мне без вас уж никак. Да вы садитесь. Так вот, бойцы, вы отправляетесь на секретную базу в Северную Корею. Там необходимо найти профессора Воскресенского и вывести его оттуда. Преодоление системы защиты базы обеспечит наш спец по компьютерным сетям Ирина Родненко. Думаю, вы с ней знакомы. Операцией командует восьмой. Задача ясна? Так точно. У меня вопрос по объекту. А у меня вопрос по составу группы. Сопротивление какое-нибудь ожидается, товарищ генерал? Ну, на прогулку я нашел бы кого отправить.
Товарищ генерал, мы без стрелы не обойдемся, что ли? Состав утвержден свыше. Выполняйте приказ. Bom, os caras foram mandados para a instalação militar lá, onde está acontecendo o problema. Чего-то тихо здесь? Сплюнь. Ненавижу тишину. Двери заблокированы. Как спускаться будем? На лифте, да? Однозначно. Прошу в лифт, месье. Ты что, забыл? У меня клаустрофобия. А какие варианты, умник? Ладно, хрен с тобой. Я поеду первый. Если там все тихо, дам знать. Погоди-ка, герой. Тут можно залезть на крышу лифта. Отличное прикрытие. Согласен. Ты на крыше, а я здесь внутри буду кнопочки нажимать. Идет? Уговорил. Я буду сверху. Bom, eu não tenho a mínima ideia de onde é pra ir. Vou descer aqui, se não for eu volto. Pegar esse life aqui. Pra cá não é. Será que é pra cá? Não, não tem nada aqui. Será que tem que explodir? Também não. Melhor voltar. Vamos ver aqui. É pra cá mesmo. Começou a se mexer aqui o elevador. Só que eu acho que não vai dar certo ficar aqui em cima não. Eu acho que eu tenho que ir pra algum lugar. Смотри, справа дыра какая. Bom, eu não entendo nada de russo, mas eu acho que o cara mandou pular pra cá. Pra cá mesmo. Me assusta não, seu galão de gasolina. Pra cá não é. Esse troço tá no meio do caminho. Mas você não explode, não? Pela primeira vez um galão vermelho de gasolina não explode. Pra cá também não é. Só pode ser pra cá pra cima. Um coletinho ali. Será que é pra cá? Também não. Vou subir mais aqui. Caramba, estraçalharam você, hein? Fizeram uma lambança aqui. Acabaram com os caras. Bom. Tem uma alavanca aqui. Deve ser isso. Será que é pra cá? Também não é. Tem que voltar então. Vou salvar aqui porque eu não sei o que vai vir pela frente. Ah. Começou. Começou os zumbis. Agora vocês vão ver a nubice. Caramba, não morreu não. Toma head. Mas você é burro, hein, zumbi. Achei meu life de novo. Bom. Pega o colete de novo aqui. Não vou com a shotgun. É melhor salvar. Toda hora esse jogo. Eita, oh, não. Sai fora. Nossa, vim de zumbi de todo lugar. Pode nem piscar. Pra cá não é. Só pode ser pelo portão que a gente abriu ali. É aqui mesmo. Ah, nada, sai fora. Epa, explodiu sozinho. Caramba, já tem zumbi atrás de mim. O bicho dá respawn direto. Caraca, é por isso que tem tanto life. Caraca. Nossa. Да нет, похоже, ты еще увидишь. Готовься. Amigão, foi difícil, né? Quero nem saber, vou salvar e tá da hora. Sistema
ты попробуй пока сам взломать. Moça, não entendi nada que você falou. Nem russo, não vou entender nem inglês também. Bom, não vou ficar lendo isso aqui não. Quem quiser ler, dá pausa aí. Nada, sai fora. Carregar. Ah, caramba, essa parada perde life. Caramba, você levou um tiro na cabeça e não morreu. Descer aqui. Caramba, zumbi com machado. Caraca, velho. Não lembrava disso não. Caraca. Não dá pra pegar não. Descer. Vamos descer. Nossa, mais um estraçalhado. Ah, tem um painel aqui. Opa, estrela, smadrinha. Opa. Legal que tá soltando um gás aqui agora, aqui dentro. E eu tô morrendo. Maneiro. É por isso que tem muito life. Agora começou a zumbizada. Agora eu tô lascado. É zumbi e gás. Sai. Sai, zumbi de machado. Não, bora, bora, bora. Sair logo desse gás. Salvar de novo. Life. Sai catando life. Caraca, hein? Surprise, motherfucker. Nem deu tempo de eu ver. Bom. Já sei que tem aquele zumbi ali embaixo, eu vou com a shotgun de uma vez. Toma, desgraçado. Caramba, errei o tiro. Acabou a arma. Ah, tira na cabeça, o bicho não morre, demora pra morrer. Sai. Sai, caixa. O jeito é salvar toda hora. Que eu tô morrendo pelo gás. Dá life aqui. O que eu faço aqui? Abri a ponte. Vai, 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 corre, corre. Sai, zumbi de machado. A mira é só um pouquinho bugada. Pra ajudar. Caramba, tem esse gás além de zumbi ainda.
Caraca, zumbi de shotgun, maluco! Dessa eu não lembrava mesmo. Ah, morri. O cara tá de shotgun. Caraca, o zumbi tá de shotgun, maluco. Esse jogo é muito louco. Caramba, não tem munição. Caraca, de novo. Me dá essa munição sua aí que eu preciso dela. Ai ai ai, o gás tá me matando. Vai, Shilote. Gastei até o tiro da shotgun, mas. Tem jeito, cara. É o desespero. Vou salvar de novo aqui. Bom, aqui parece que o gás. Não, ainda tá fedendo. Caraca, quando que vai parar? O zumbi dá respawn atrás, na frente. Todo quanto é lugar tem zumbi. Caraca. Morre. É fora, desgraçado. Complicado, hein? Não, cara, você não virou zumbi, não. Fala sério. Спасибо. Очень мило с твоей стороны. Да всегда пожалуйста. По плану ты обшариваешь западный отсек. Я пойду навстречу стреле и отключу основное питание базы, чтобы перекрыть доступ к сети. В назначенное время мы с тобой встретимся в генераторной. Все ясно? Так точно. Действую согласно плану. Удачи. Тебе тоже. Держи связь. Это что такое? Матерь Божья! Товарищ майор, объект обнаружен. Хорошо, будьте осторожны. Кладите его в ящик и несите к машине. Взяли. Важнейшая задача нашей любимой партии – догнать и перегнать Запад в новейших научных разработках. И во всем остальном тоже. Используйте любые ресурсы. Покажите им Кузькину мать! Можете распоряжаться секретной базой на Кубе. Но за эти исследования вы не только перед Родиной. Вы передо мной лично ответите головой. Então, você quer matar todo mundo, né, véi?
8 de setembro de 2004. 10 horas e 47 minutos antes da explosão. Деньги на балансе кончились. Не боись, я рядом. В общем, судя по плану базы, я должна отключить вентиляцию. Иначе ты не проберешься к жилым отсекам. Двери в комнату охраны, откроешь мне дверь в пульт управления. Обожаю вентиляцию. 3 раза в 2 часа. Короче, встречаемся у охранной комнаты. Вас понял, мама. Бом, pessoal, vou ficando por aqui. No próximo episódio eu continuo. Se você gostou do vídeo, deixe seu joinha, compartilhe para ajudar a divulgar. E fui, valeu, até a próxima.